Chega. Chega. Chegue. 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 Pai, tá Chegue. gripado. Tá gripado? Toma um remedinho, viu? Chega. Chega. Parece que Chegue. tá melhor. É, chegue. Chamei um veitosa. Chegue. Fica aqui, precisa sujar aqui. Oi. Ia voar pra cima, né, minha filha? Eita, voou. É, que... Pega ela aqui, minha filha. Chega. Olha, já vai pegar ela. Pega devagarzinho. Peguei, gente.